Gurizado, o negócio é o seguinte: fiasco do Grêmio em Nijuí. Com o Renato, como ele disse, fazendo o jogo do seu sofá, do seu quarto de hotel em Porto Alegre, o Grêmio perdeu a decisão da Recopa Gaúcha para o São Luís por 2 a 0. E, na verdade, poderia ter perdido por mais, porque o São Luís teve inclusive um gol mal anulado. Um vexame gremista na decisão da Recopa Gaúcha em ijuí. A gente conversa sobre isso neste meu vídeo, que é em nome do aplicativo Zapay, Z A P A Y, o aplicativo que te permite resolver qualquer débito com o teu veículo em até 12 parcelas. Isso mesmo. Faz o seguinte, baixa agora gratuitamente o aplicativo da Zapay, Z A P A Y, mas tem link aqui embaixo no primeiro comentário deste meu vídeo. Tu clica ali, baixa o aplicativo, é grátis. Os caras da Zapay também são credenciados pelo D3RS. Ali tu identifica qualquer débito e já paga junto com o teu IPVA 2024. Tem tempo ainda para um bom desconto. E olha só, tu vais realizar este pagamento do IPVA e demais taxas em 12 parcelas no teu cartão de crédito. Coloca o cupom promocional Meneguete 20 e isso te dá um desconto, um abatimento nas taxas do cartão de 20%. Bom demais, né? Bora então baixar agora. Gratuitamente o aplicativo da Zapei e realizar todas as consultas também gratuitamente dos débitos do teu veículo. Resolve isso no teu cartão de crédito em 12 parcelas. Tem link aqui embaixo para baixar gratuitamente o aplicativo da Zapei no primeiro comentário deste meu vídeo. Em nome de Zapei, eu roda vinheta e a seguir eu te conto a história. De São Luís, campeão da Recopa Gaúcha 2, Grêmio Fiasquento zero. Renato, no sofá do seu hotel. É óbvio que eu sei, gurizada, que a Recopa Gaúcha tem um valor bem pequenininho na história gigantesca que tem o Grêmio. Mas o Grêmio, com o orçamento que tem, com o time reserva, não pode perder em Ijuí para um time misto, que terminou o jogo até com mais titulares do que começou da equipe do São Luís. O Grêmio achou que ia a Ijuí e buscaria a taça, cumpriria uma formalidade. Esqueceu que o próprio Grêmio tropeçou contra os titulares do São Luís na Arena. O Internacional teve dificuldades e também empatou em jogo lá em Ijuí. Portanto, é um time que, embora seja oitavo colocado nesta primeira fase do Campeonato Gaúcho, pode até ser rebaixado, o que não é nenhuma tendência que aconteça. O mais próximo é do São Luís se classificar e, inclusive, em realizar enfrentamento com o Internacional na próxima etapa, nas quartas do Campeonato Gaúcho. O Grêmio não tem o direito de perder para esta equipe. E aí eu coloco para vocês o seguinte: a Recopa não vale nada. Para o Grêmio também não vale nada? Então eu vou reproduzir aqui uma imagem, uma foto, na verdade, de quanto o Grêmio comemorou o título da Recopa Gaúcha no ano passado, o jogo da estreia do Luiz Soares, presidente Guerra erguendo o troféu com o Kahneman, Renato ali também de camisa branca, Paulo Kaleff, demais dirigentes, todos os jogadores. O Grêmio celebrou muito. Era o primeiro título da gestão de Alberto Guerra. E agora o Grêmio desconsiderou o jogo porque subiu no salto achou que ia ir com o time reserva e com alguns garotos e venceria a competição naturalmente. Renato que decidiu não ir por conta própria e apenas comunica os dirigentes do Grêmio, que são excessivamente passivo e omissos, chegou a publicar um vídeo hoje na sua rede social, no seu Instagram de óculos, dizendo que, abre aspas, "ficarei em Porto Alegre fazendo o jogo pela televisão". E vou ajudar os companheiros pelo telefone celular. Pois não funcionou. Mas o Grêmio poderia, inclusive, ganhar o título da Recopa. E mesmo assim, este jornalista aqui acharia que Renato deveria estar em Ijuí. Jogo oficial do Grêmio. O Grêmio não tem, no próximo final de semana, uma partida tão importante. O Grêmio encara o Guarani de Bagé. O Grêmio já está classificado. Não pode perder a segunda colocação. Tem talvez o objetivo de se aproximar do Inter, se contar com o um tropeço do Inter contra o Juventude, contra o Caxias, para que no mata-mata depois possa tirar os pontos necessários. Hoje são cinco que tem para tirar, para tentar decidir uma eventual é, final de Campeonato Gaúcho contra o Inter na Arena. Ou seja, o jogo de, vá, o jogo de sábado tem um valor muito pequeno e nada impediria o Renato de ir até Ijuí, o Grêmio poderia até ter o treino hoje pela manhã e depois ele entrar no ônibus ao meio-dia, ir para Ijuí, melhor ainda, seria ir ontem, até por respeito à grandeza do clube, à competição e aos seus jogadores. Quando o chefe não vai, os jogadores do Grêmio também não se empenharam. Ora, se o meu chefe não dá exemplo e não se empenha, por que eu vou me empenhar? É porque o Grêmio está sinalizando que a competição não vale nada. E o Grêmio perdeu o jogo para o São Luís de Ijuí por 2 a 0 O Renato... Representado pelo Alexandre Mendes à beira do campo, teve Kaique, goleiro que vinha sendo titular, Fábio, titular várias vezes, Natan, Bruno Vini, titular do Grêmio em vários momentos, e o Mike, que fez a sua estreia lateral esquerdo. Gustavo Martins, que ele colocou à frente da zaga, tendo como companheiro de volante ainda o Ronald, o Natan, pescador. Que a gente sabe não joga nada, não joga nada com os titulares e nem com os reservas. Galdino, titular do Grêmio no começo da temporada. André Henrique, aposta do Grêmio e começou o ano com o titular, disputando ali com o João Pedro Galvão. E o Natan Fernandes, o um menino, prodígio, que foi o melhor jogador, a exemplo de Kaique, os dois melhores jogadores do Grêmio em Juí. Não fosse o Kaique, o Grêmio já começaria o jogo perdendo de cara. Entraram os garotos: Jardiel, Cheron, Araújo, Pessoz. E o Rubens, nenhum deles conseguiu resolver a parada. O Grêmio tomou o primeiro gol aos 47 minutos, um cruzamento da direita e do João Pedro. E o Bruno Vini colocou o contra. O São Luís, ainda há dois minutos do segundo tempo, teve um gol legítimo do Borazzi, o melhor jogador em campo, entrou também, titular, mas que começou fora. E um impedimento mal marcado, porque é claro, se não tem vara no Campeonato Gaúcho, não é na Recopa Gaúcha que vai ter o Borazzi. Um, fez o um 2 a 0 na saída do. Do Kaique, gol mal anulado, impedimento marcado, o jogador do São Luís não estava em impedimento. E o Gabriel Pereira, 26 minutos, fez um golaço, 2x0, concluindo de chapa, encobrindo o Kaique, 2 a 0 Placar moral 3 a 0, São Luís muito melhor em campo. O Grêmio teve uma outra chance com o Natan Fernandes, que foi o melhor jogador da equipe do Alexandre Mendes barra Renato Portalupe. E o Grêmio protagonizou nesta noite um fiasco, um vexame. Pagou o mico ao perder para o São Luís. Menegas, mas é o time reserva, tá bem. Mas o time reserva do Grêmio tem um orçamento 10, 15, 20 vezes maior do que esse time do São Luís. O Grêmio teria a obrigação de ir lá e ganhar. O Renato teria a obrigação de ir a Injuí. Bom, o Renato toma a decisão que quiser, contando com um respaldo passivo, quase omisso dos dirigentes do clube. Não quer ir a Injuir, não vai. Mas eu como jornalista também me manifesto aqui dentro da liberdade de expressão como eu quero. E eu disse muito antes do jogo que o Renato deveria ir a Juuí, deveria estar lá para prestigiar os jogadores do Grêmio, os jovens a acompanhar. É um jogo oficial, uma competição oficial, e o Grêmio não poderia perder. É, para o São Luís e o Renato não poderia fazer o jogo pela televisão, pelo sofá do seu hotel, pelo telefone celular. Só há uma explicação para o Renato não estar em Ijuí e ela atende pelo nome de preguiça. O Renato deveria vencer a viagem longa de 6, 7, 8 horas e estar lá para comandar o Grêmio em jogo oficial. Uma competição oficial e que o Grêmio fez uma grande festa no ano passado, quando a conquistou, se não me engano, pela quarta vez. Eu sei que a competição pode não ter um significado, mas o mico que o Grêmio protagonizou nesta noite tem um significado e só aumenta a pressão neste início de temporada do Grêmio. O Grêmio errou ao achar que ganharia a competição com extrema facilidade, ao permitir que o seu treinador. Desmoralizasse mais uma vez o clube e a direção, não indo a Ijuí. Apenas por preguiça, o Grêmio foi conivente com esta decisão do Renato e agora paga o preço da exposição do fiasco e do vexame protagonizados em Ijuí. São Luís, merecidamente campeão da Recopa, com time misto contra o Grêmio. Todo mundo inscrito no meu canal, ativando as notificações ali no sininho, valendo o like de vocês. Este vídeo é em nome do aplicativo ZAP, z a p a -Y, o aplicativo que te permite identificar perdão, os débitos do teu veículo e resolvê-los. Baixa gratuitamente agora o link que eu coloquei aqui embaixo, no primeiro comentário deste meu vídeo. Tu baixou? Resolve tudo em 12 parcelas no teu cartão de crédito, joga para dentro o IPVA de 2024, tem tempo ainda para um bom desconto. O cupom promocional MENEGUETE20 dá a todos vocês um abatimento nas taxas do cartão de crédito de 20%. ZAPAY, z a p -A y é o nome do aplicativo e o link para baixá-lo gratuitamente aqui embaixo no primeiro comentário deste meu vídeo. Feitoria, gurizada. Vai um abraço.